Coloque Deus à frente de tudo o que fizer e mantenha-se firme na fé. Com Ele no controle, tudo dará certo, pois tudo posso naquele que me fortalece. Ele é o nosso rochedo e a nossa salvação, o nosso escudo e a nossa proteção. Ele nos livra de todo o mal e nos abençoa com todo o bem. Ele nos dá graça e misericórdia, sabedoria e entendimento. Ele nos perdoa e nos purifica, nos cura e nos restaura. Ele nos enche do seu Espírito e nos capacita para o seu serviço. Ele nos chama e nos envia, nos sustenta e nos guarda. Ele nos promete e nos cumpre, nos espera e nos recebe. Ele é o nosso Deus e nós somos o seu povo. Ele é o nosso Rei e nós somos o seu reino. Ele é o nosso Mestre e nós somos os seus discípulos. Então, em cada passo adiante, em cada desafio que enfrentamos, mantenhamos nossos olhos fixos nele, pois é na sua presença que encontramos a verdadeira fortaleza, pois ele é o alicerce inabalável sobre o qual construímos nossas vidas.